Olha, caiu! Caiu no ovo, eu vi! Fala galera, bom dia! Se você acabou de chegar no vídeo, já escreve nos comentários: cheguei! Hoje a gente vai jogar o jogo da galinha e dos ovos do pintinho, né, Laura? A Laura já tá aqui inspecionando a caixa. Você já quer abrir, né, Laura? Olha o que essa galinha faz, ó, fica olhando. Tem que apertar aqui, ó. Forte? Aí! Ó. Esse jogo é muito divertido, a gente vai jogar ele hoje pra vocês verem. O nome dele é A Galinha Josefina. Em espanhol é La Gallina Josefina. Só que antes a gente tem que buscar o Marcos na escola, porque já tá no horário. A gente não pode atrasar, né, Claudete? O que está acontecendo aqui, Claudete? É hora de buscar o Marcos, Claudete. Vai queimar o feijão, Claudete. Vai queimar nada. O que você tá fazendo? Purê de batata. Purê de batata. Isso daqui é feijão mesmo? Carne! Que milagre! Hoje eu tô traindo o movimento. Laura, mãe fez carne. Você conhece isso? Laura, eu estou falando com você. Laura? Eu estou falando com você, Laura. Aonde você vai? Laura? Onde você vai, Cláudia? Todo mundo indo embora dessa casa. Onde você vai? Pegar a blusa da Laura. Cadê minha blusinha? Tá muito frio. Vamos para a blusa. Corre, Laura. Vamos buscar o Marcos. Corre. Dá um braço. Não, já deu horário de buscar seu irmão. Vem aqui, dá o pé. Dá o outro pé. Só colocou um. Oh, I can get enough, get enough. Don't ever let me be away from you. O que você fez na escola hoje? É, guardando... Uma carta do Natal dentro da mochila. Uma carta do Natal? Sim, pra guardar da mochila. Ah, a professora guardou na mochila? Tá. Depois a gente olha. Sim. E a Laura tirou o cachecol. Tá frio, Laura? Tá muito sol, mas tá frio, né? Sim, mas tá frio. Como é que o desenho fala meu cabelo? Como é que é? É, cresci, tem minha cabelo. Tem um desenho que o Marcos assiste e fala: não acredito, meu cabelo! Meu pintinho amarelinho, para aqui na minha mão, na minha mão. No peito, meu pintinho, meus pezinhos, ele cisca ao chão. Ele bate as asas, dele faz piu, piu. Mas tem muito medo, é do gavião. Pom, pom. Não sei a letra, eu não sei mais não. Pom, pom. Agora vamos tentar a técnica da boca aberta. 3, 2, 1, já! Aê! Aê! Muito bem! Me enganaram. E qual é a sua técnica para comer, Marcos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ah, você conta até 14 e depois você come? Nossa, essa Sim. técnica é infalível. Ela funciona? A galinha tá resfriada. A galinha tá resfriada. Vamos ver o que tem dentro. Não, papo verde. Tem uma galinha. Tem uma galinha, obviamente, né? Eita. Acho que é isso. Acho que é um galinheiro. Ela não, tá presa. É Nossa senhora. E aqui... Ah, aqui tem o dado e o ovo. É um ovo? Ver. Acho que é um ovo. Olha isso, esse ovo. Dentro dela tem mais ovos. Não, é um ovo. Ó, veio um monte de adesivo que a gente precisa colar nesses mini ovos aqui. E tem ovo. Tem ovo? Ah, esse ovo aí veio, né? Eu achei que ia vir vários. Veio um ovo. Espera que vou colocar o... Consegui. Adesivo. Fica assim, ó. Muito bem.
Muito bem. Agora temos que descobrir como monta essa galinha no galinheiro. Qual é a parte da frente do galinheiro? Esse ou esse? A Cláudia é responsável por ler o manual, que tá em japonês. Pera, só tô, eu não terminei de ler, só li a frente, ainda falta ler atrás. Ah tá, já descobri, pera, porque eu vi a figurinha agora. Pera, Marcos, empresta pra mãe. Obrigada, vamos descobrir. Aqui, o telhadinho é assim, então a galinha é assim. Tem que apertar as patinhas, falou que tem que apertar as patinhas, vamos apertar. Ah, apertar é assim, ó. Essa galinha é muito escandalosa. Aqui, e agora tem que fechar, ó. Clique, clique. Você tá machucando ela. Fica quieta. Ela tá chorando. Tá machucando ela. Vamos fechar o galinheiro. Ela tá reclamando. Tá certo? Acho que tá certo. Deixa eu ver. A gente acabou de ler as regras no manual e o jogo consiste no seguinte. Eu vou tentar explicar pra vocês, porque é a primeira vez que eu jogo. A gente tem que jogar um dado, vai começar pelo Marcos. Joga o dado e o número que sair é o número de vezes que a gente tem que apertar o peito da galinha. Pode acontecer dela soltar um ovo. E quando ela soltar um ovo, a gente tem que quebrar esse ovo. Vai cair uma moeda. Se a moeda cair no lado do ovo quebrado, perdeu. Se a moeda cair do lado do pintinho, a gente ganha uma ficha de pintinho. No total são 6 fichinhas de pintinhos. E quem conseguir mais fichinhas no final é o ganhador. Oh yeah, baby. Eu. Quem vai ser o ganhador, Marcos? Eu tenho, irmão. O dado. Aí começa e começa pelo jogador de menor idade. Então o Marcos começa. Depois o turno vai sentido direita. Então eu sou a próxima. E você é o último. Ah, que legal. Vamos começar então. Peraí, sentido direita é pra onde? A direita do Marcos, essa. Ih, você me confundiu, hein? Não, pode ler. Ó, a direita, hein? Não, ó. Direita ó. Do Marcos. Tá preparado pra jogar o dado? Vai. Go! Dois. Só pode apertar duas o peito da galinha duas vezes. Uma. Ih, não aconteceu bem. Nada. Ela não soltou ovo. Então é a minha vez. Era a vez da mamãe. Vou soltar, hein? Dois, dois também. Vou apertar. Eita! Agora tem que ó, agora a mamãe vai abrir o ovo. Vamos ver se a mamãe vai ganhar um pintinho ou nada. Vamos ver. Tem que cair pintinho, pintinho, pintinho. Oh, não que ganhei caiu? Nada. Ovo. Ah. Não ganhei nada, ó. Se cai ovo, nada. Se cai pintinho, eu ganho uma ficha. Não ganhei ainda nada. Bem, né, Marcos? Ainda bem, Marcos. Choca. Vamos guardar a galinha de novo aqui no galinheiro. Vai. Agora é minha vez. Vai. Go. Um. Uma. Só pode apertar uma vez. Agora o papai vai apertar. Pera aí, vamos tirar o dado daqui. Não pode ir pra mão, né? Não. 3, 2, 1. Nada. Agora eu. Você de novo. Joga. Joga. Tchu. Solta. Eita. E... Nossa, Aperta três vezes. Aperta forte. Deixa eu te ajudar, ó. Eita. Ai, já caiu. Já caiu. Tá aqui. Conseguiu. Conseguiu, pintinho. Você ganhou a primeira ficha. Parabéns. Vamos ver a galinha. Vamos ver. Vamos ver da direita. Três. Assim eu não tenho chance. Nada. Ah, muito bem. Eu tenho que tirar um 3, Marcos. Uma! De novo! Assim eu não tenho chance de só tirar uma. Ovo. Uma? É. 3, 2, é aqui, ó, um. É aqui, ó. Isso, vai. Nada! É o Marcos. Dois! Tem que apertar vai. Duas vezes. Ó, pera. Só a galinha aqui, ó, no peito pra baixo. Ai, me ajuda. Vai, eu te ajudo, vai. A mamãe te dá sorte, vai. 3, 2, 1 e... Acredito! Então, abre você o ovinho. Tem que fazer assim, ó, ó. Põe. Vamos ver o que vai cair. Um 20! Aê! De novo! Muito bem! Vou te dar uma ficha, vou te dar. Aqui, ó. O Marcos já tem duas fichas. Mô, a gente é muito ruim. O Marcos campeão já. Agora é a vez da mamãe. Eu quero... Sobraram 4, ó. A gente tem chance ainda. Não. A gente tem chance. Vamos lá, vamos lá. É minha vez. Um. Aê, muito bem, Claudete. Ficha, mamãe vai não acredito. 3, 2, 1, vou quebrar o ovo, ó. Tem que fazer assim, Marcos, ó. Ó. Tem que ser bem rápido, ó. Ganhou um pintinho! Ai, peraí, que eu vou te dar uma ficha. Tá bom, dá uma ficha pra mamãe.
Não, qual? Essa? Mãe, espero que vou tirar um. Tá bom. Ai. Certo. Só um. Agora é a vez do papai. Não gostei, Marcos. E o papai não tem nenhuma ficha, Marcos. Agora você. Agora é a vez do papai, né? Eu não tenho nenhuma ficha e agora eu preciso caprichar nesse dado. Eu preciso tirar um 3. Torçam por mim. 3. 3. 3. 3. 2. 2. Tá bom, né? Agora eu vou conseguir. 1. A galinha. E 2. A galinha. Não acredito. Sua vez. Agora eu. Vai. 3. 3. O que é isso? Te ajudo? Já. Que é isso? Já caiu. Já caiu, caiu, caiu. Que é isso? E aí, ovo. Não ganhou, pintinho. E foi. 2. 2. Só eu que tiro um nessa casa. Agora o papai. Mamãe, papai é campeão, nada, papai é campeão. Vai. E 2. Não vai abrir. Vamos torcer, Marcos. Não vai abrir. Toma! Meu primeiro ovo. Meu primeiro ovo, eu tô muito emocionado. Eu vou abrir ele com uma mão, hein, ó, profissional. Fica olhando, Marcos, como se faz pra abrir um ovo, ó. E toma! Ganhou! Vai, a vez do Marcos. Dê like. Um. Vai, aperta uma vez, hein. Aperta uma bem forte, vai. Te ajudo, vai. E... já, não tô acreditando. Que é isso? Sim. Que é isso? Vai, abre sem olhar, porque você tá fazendo trampa. Abre, abre. Rapidinho. Solta. Ai, pega. Ah, consegui. Isso é trampa. Ah, o Marco já ganhou, acabou. Ele ganhou 3. Falta... ah, não, faltam 2, você pode empatar ainda. Empatar. Eu que tô fora, eu tô fora. Tô fora. Agora o jogo vai ficar entre a Cláudia e o Marcos. Se eu conseguir agora, aí eu ainda tenho chance. Se não, se o Marcos conseguir mais uma ficha, o Marcos é o ganhador. 3. 3. Que é isso? 2. 3. Sua vez, Marcos. Vai, joga o dado, joga o dado. 3. Aperta, Marcos. Vai, me ajuda. Olha, tem que ajudar ainda a ganhar, né? Vai. Eita. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. O Marcos vai abrir. Caiu no ovo. Eu vi, eu vi, eu vi, eu vi, eu vi. Marcos, não precisa ficar bravo, tá bom? Ah, tem que ficar bravo. Tem que ficar bravo? Ó, a mamãe ainda tem uma chance, olha que legal. Você ainda não ganhou, tá quase, mas a mamãe ainda tem uma chance. Vamos fechar o ovo. Fiz um e vou jogar. 2. 2. Eita, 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 eita. Tem uma chance, tem uma chance. Joga de cima, joga. Pintinho! Ganhei uma ficha! 3 pro Marcos, 2 pra mamãe. 3-2. Claudete tem chance. Mas se o Marcos ganhar agora, se ele conseguir um pintinho, aí acabou o jogo. Ele vai ganhar. O Marcos está muito concentrado. É a última jogada da vida dele. Ele vai jogar o dado com muita responsabilidade assim, na final. Levanta a mão assim, levanta a mão. Solta. Gol! 2. Vai, vamos ver se você vai ganhar. É a última ficha. Ajuda, ajuda. De primeira. Ganhou, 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 pintinho. Hey. Quem ganhou? Eu. E eu? Não ganhei? Choca, Marcos. E agora? Quero jogar de novo, quero revanche. A Claudete nunca ganha. Você tem 2, você é uma cara um. Nem no bombom, nem na galinha, não ganho nada. Ah, mãe, ganhou. Marcos ganhou, vai, choca. Parabéns. Conta, quantas fichas você tem? Conta. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Essas duas eram da mamãe. Você ganhou 4. O Marcos ganhou 4. A mamãe 2. E o papai, ó.
Olha o papai, ó. Olha o papai, ó. Campeão! Se você chegou até aqui, escreve nos comentários agora: jogo da galinha style, pra gente ficar sabendo. O que tá acontecendo aí atrás? Raiva da galinha, ó. Ela bota ovo na hora errada. Se você quiser que a gente faça uma revanche da galinha, escreve também nos comentários pra gente ficar sabendo. Escreve: queremos revanche. Você quer revanche, Claudete? Obviamente. Eu também. Eu nem joguei direito. Eu sim quero revanche.